olhos do Pai. Por onde começar? Que tal? Era uma vez... Ah. Quantas vezes você já ouviu uma história que começa assim? Vamos fazer diferente. Ah, já sei, olha só. É assim que se começa um filme. Não, acho que não. Eu já vi isso em algum lugar. E você? Ah, não, não. O livro não. Quem não conhece essa de abrir o livro? Fecha o livro, assim não dá. Já está quase na hora de nascer. Papai e mamãe estão aguardando ansiosamente. O nascimento de uma criança é um milagre cheio de emoção e felicidades. Para a família, então, é um momento mágico que precisa ser registrado e guardado com muito carinho para sempre. É a chegada de uma nova vida que vai trazer uma nova luz para os que estão aguardando ansiosamente esse momento. E existem pessoas que têm um dom especial para registrar esses momentos. Aos olhos do Pai. Você é uma obra-prima que Ele planejou. Detalhe num toque de amor aos olhos do.